Olha só o tubarão branco sendo caçado! Pegou... Caraca, velho! Devorou o outro ali também! Eu acho melhor eu não... vamos dar a volta! Vamos dar a volta aqui que está perigoso! O meu Dunkleo aqui, infelizmente, não é poderoso Eu tô escutando ele! Tá atrás de mim? Não, beleza! Caraca, pessoal, sério! Sinistro! Bom, eu ia falar que o meu Dunkleo aqui não é forte o suficiente ainda. Precisamos evoluir um pouquinho, ganhar mais experiência de batalha. Então, estamos meio fracos. Opa, ó o cachalote ali, ó. Ou Mob Dick. Mas pra quem não sabe, é Mob Dick e cachalote. É basicamente a mesma coisa. Conheçam hoje, galera, a história de Mob Dick. Ela tá bem ali, ó. E já vou girando pra cá. Caraca, já encontramos três monstros marinhos. Se é que você pode chamar. Eu tomei uma da orca aqui. Vamos nadando que a cachalote tá atrás de mim. Sai, bicho. O que, que a orca quer? Vamos ir para baixo aqui, ó. Nossa, tô tomando uma mordida. Ui, são as orcas. Toma, já mordi uma aqui. Volta aqui. Vou pegar ela. Nossa, tô tomando de todo mundo aqui, ó. Mordi, beleza. Vamos tentar sair. A cachalote. Nossa, passei. Beleza. Tô aqui. Tô escondido. Ok. Alguém tá sendo caçado ali em cima. Por enquanto tá tudo tranquilo. Por enquanto tamo bem. Ó, passou pra lá a cachalote. Beleza. Consegui escapar. Caraca, galera. Que é isso? O pessoal tá totalmente nervoso aqui em cima. Estão alvoriçados. Ó, consegui escapar. E as orcas foram embora. Velho, eu não tô conseguindo... eu não tô conseguindo fazer nada. Tô sendo caçado aqui. Eu achei que iam temer a gente, mas não. Todo mundo aqui não tá nem aí. Fiquei bem... magoado. Eu vou tentar caçar alguma coisa aqui, ó. Vamos ver. Ali tem uma foquinha. Tá, eu vou passando aqui pro outro lado. A gente tem que tentar ficar o mais poderoso possível. Ah, aqueles peixes ali, ó. Vamos tentar pegar. Eu acho que eles vão ser de grande ajuda pra gente, se é que vocês me entendem. Mas cadê? Toma. Errou! Não pegou. Aí já mordi um. Beleza. Errou! O problema é que eles estão em dois aqui. Eliminei. Aí, ó. Pronto. Vamos lá. Oh. Caraca, tomei uma aqui, ó. Vamos pegar um pouquinho. Tá passando. Calma, velho. Ah, então vem. Vem, peixinho. Vem. Toma. Mordi e eliminado. Aí, ó, pronto. Vamos comer. Mastigar, né, claro. Aí. Absorvendo. Pronto, mais um pouquinho aqui. Pera aí. E deu, perfeito, galera. Aí, ó. Já estamos levemente mais fortes. Claro que não o suficiente para enfrentar alguma coisa grande. Mas já estamos poderosinhos. Vem, foquinha, vem. Não vai embora, foquinha. Volta aqui. Ah, ela tá indo embora, velho. Acho que eu não vou conseguir. Tá. Vamos tentar pegar uma outra aqui que esteja desprevenida. Parece que tem uma mini baleia. Ou é um golfinho branco, eu não sei. Acho que é um golfinho. Vou tentar chegar perto dele. Tentar pegá-lo. Ele tá tentando caçar ali. Vai ser bom pra gente. Ó, cheguei. Toma. Aí já dei mordida. Mais algumas mordidas. Nossa, tô tomando aqui dele. Cadê o meliante? Tá fugindo. Toma, mordi. Vou tentar pegar de novo. Ah, tá tentando escapar, galera. Bora, bora, bora. Vamos nadando aqui. Tá tentando caçar. Ih, chegou outro ali, ó. Tá, mas eu vou tentar pegar pra mim. Toma, peguei. Beleza, tô dando mordida. Mais algumas mordidas. Vamos comer. Vou furtar a carcaça dos caras. Aí, ó, pronto. Bom, eu não cacei eles, mas pelo menos furtei a carcaça. Tá tentando escapar, né? Aí, ó. Toma. Peguei. Aí, acertei. Ok. Vamos mais uma. Aí, agarrei. Mais uma. Volta. Toma. Aí. Ah, acertei. Cai, velho. Cai. Eu não quero. Toma, mais uma mordida. Mais outra. Eu tô tentando, galera, mas...
O bicho é ligeiro. Ele tá tentando escapar agora. Aí, acertei. Pega. Vamos lá. O negócio é tentar carregar aqui. Esperar, né, a gente conseguir um ângulo legal e ir pra cima. Ele tá tentando pegar o pinguim e eu tô tentando pegar ele. Toma. Aí, pegou. Ah, peguei de novo. Peguei de novo. Peguei de novo. Aí, agarrei, agarrei. Agora. Aí, vamos, elimina. Mais 20. Vamos ver, não vou deixar ele escapar. Aí, eliminei. Pronto, galera, muito bom. Acho que mais uma mordida aqui, ó. Pronto, perfeito. Agora a gente quebra aqui as carcaças. Caraca, deu umas carcaças legais aqui até. Né? Bem grandes. Vamos ver se a gente absorve algumas aqui já. Ah, tá dando certo, ó. Muito bom. Caraca, 514 agora. Estamos poderosos. Valeu a pena caçar. Muito bom. Talvez a gente consiga uns 1000 e pouco. E aí dê pra enfrentar alguma outra coisa maiorzinha, né? No caso. Eu tô atrás de um aqui, galera. Ali, ó. Vamos pegar, vamos pegar. Toma. Ah, quase. Passou perto. É, não deu. Ó, vamos pegar essas coisinhas aqui, um pouquinho mais. Aí, estão... O bicho passou do nosso lado aqui, velho. Vamos pegar, vamos pegar. Toma. Mordi. Ah, tá escapando. Vamos de novo. Ó, deu um salto ali na água. O problema é que a gente é muito lerdo, sério. É muito lerdo. Olha a velocidade desse bicho. Toma. Aí, peguei. Mais uma mordida. A gente já tá um pouco mais forte, né? Vocês viram? 79 de dano até. Olha, encontrei aqui uma orca, junto com os peixinhos. Aí, já eliminei, beleza. Ó, eliminei uns aqui e eles estão cercando. Nossa, passou, velho. Toma, peguei. Acho que as orcas estão vindo aqui. Ah, estão gritando, velho. Estão violentas. Sai que é meu. Oh, querendo pegar minha comida. Foi embora, beleza. Calma. Sai, peixe. Vazou pra lá. Ó, a orca aqui. Vou pegar ela. Aí, toma. Aí, eliminei. Não, ainda não. Agora acho que sim. Toma. Mordida e mordida nela. Agora vai, galera. Toma. Aê, conseguimos. Maravilha. Aí, ó, só eliminar aqui, ó. Ó. Toma. E os peixes continuam atacando a gente, né? Mas tudo bem. Eu acho que a cachalote acabou de eliminar o megalodon. E eu vou tentar pegar aqui, ó. Pra mim. Vamos lá, vamos lá. Aí. Tô furtando aqui, ó. Ela comeu, claro, que grande parte. Pronto. Consegui furtar. E agora vamos embora. Não sei se ela vai deixar barato. É, deixou barato. Eu achei que ela não ia, mas fugiu. Pronto. Ih, rapaz, já tá diminuindo aí os poderosos. A cachalote ali, Mob Dick, eliminou, eu acho que era o Megalodon. Até porque ficou muita carcaça ali e eu vi meio que de longe. Olha só aqui, ó. Vou pegar. Oh, passou embaixo. Vamos ver se eu acerto. Aí, acertei. Mais uma. Aí, eliminado. A gente já tá bem fortinho agora. Então, pra eliminar, é uma ou duas mordidas nesses de médio porte. Blindão, blindão. Ih, galera, na verdade a cachalote acabou de falecer pro Megalodon. Ô, louco. Ô, louco, velho. Tá jogando carcaça panto com o telado. Vamos pegar essa aqui, ó. Ó, vamos lá. Aí, peguei. E agora eu vazo. Ai, não. Não, ele tá vindo. Eu vou te arrebentar, dente por dente. Se não tiver ninguém pra separar... Vai tomar banho, velho! Ai, mordi. Tá certo. Consegui acertar ele. Não, nossa. Ah, fui eliminado. Mas a gente tentou, galera. E olha o nosso tamanho. Quase do tamanho do Megalodon, velho. Mas bom, então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Ah, então eu não sei que carcaça que era aquela gigante que a gente tinha visto. Eu tive a impressão que de repente era de um tubarão branco. É, pode ser, galera, pode ser. Mas bom, valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau, fui, valeu,
Ah, e antes de finalizar, claro, lembrando que temos aí o Seja Membro e também o site oficial do canal, tá tudo na descrição. Valeu! Fui!